Fala, Elitmaníacos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, né? Como tá tudo bem? Bem, mais ou menos. Aconteceu uma coisa chata aqui na empresa, mas depois eu falei um vídeo só disso, tá? Mas não vou ofender ninguém, nada disso. Vai ser padrões de como vai ser pra mandar os equipamentos daqui pra frente, entendeu? Vai ter padrões de como fazer. E se não seguir esses padrões, a gente vai mandar de volta sem nem abrir a caixa, tá? Se não abrir a caixa, fazer, a gente vai abrir, não encontrou o que a gente quer, a gente vai devolver sem conversa, né? Aí você vai ficar pra depois, tá? Você vai ficar pra depois. Depois eu faço vídeo só com isso, ok? Então eu tô com um 1330 aqui, ele é IDEAPA 1330, tem duas placas que ele mandou, tá? Mandou as placas, a carcaça tá ali, eu já tirei, tá sem parafuso, pra ele ter que arrancar logo a placa, está logo por fora. As duas não ligam, tá? As duas placas não ligam, ok? Eu já tirei já, e se tiver bom, já montar a carcaça tudo direitinho, tá? Mas não liga, não está ligando, ok? Das placas. E vamos ver o que está acontecendo, ok? Vamos ver o que está acontecendo, ver se a gente consegue reparar pelo menos uma placa dessa para entregar para o cliente, certo? Se possível, se inscreva no canal, deixa o like, deixa o sininho, que vai mandar a máquina para gente, que é o foco de todos os vídeos. Mande máquina para gente, ok? Se puder, se quiser mandar e confiar nosso trabalho, mande para gente, ok? Eu creio que vocês já confiam, né? Estão vendo esse vídeo, eu creio que vocês confiam no nosso trabalho. Vire membro também, se for possível, para ajudar um amigo aqui, para o canal crescer cada dia mais, tá? Então, é isso. Agora vamos ver. Hoje eu tô meio... Não tô tão empolgado, né? Mas tem motivo, tá? Então, vamos ver se a gente consegue reparar alguma dessas duas plaquinhas aqui, tá? Espero que uma tenha jeito, porque a gente fica feliz, e eu também, tá? Lembrando, tá? Lembrando, a gente não recebe, só pra saber, não recebe notebook desmontado, tá? O notebook tem que ser montado, entregar ele parafuso bonitinho. Se não tiver parafuso, tudo bem, perdi. Beleza, mas montado na carcaça, tá? Tudo preso direitinho, ok? E é isso. E a placa, posso mandar só a placa? Não, não pode ser mandar só a placa, porque você testar a máquina inteira. Com uma condição que você pode mandar a placa. Você mande a máquina inteira, mais uma placa igual, tá? Nessa é a única possibilidade que eu aceito, que eu pego tudo da outra placa e testo na placa, entendeu? Testo na outra placa, na placa avulsa, caso repare, tá? Tem que ter uma máquina montada idêntica, que fosse compatível com a placa, senão não adianta mandar só a placa, ok? Porque precisa testar várias coisas. Então tá bom, então é isso. Vamos agora tentar resolver aqui as placas, tá? Vem comigo, vamos ver se vai dar certo. Eu espero que sim, né? Vamos ver então o que vai acontecer aqui. Então, bora lá. Está aqui as duas plaquinhas, tá? Placa 1, placa número 2 são mesmas placas, tá? Mesmo modelo B241. B241. B241 aqui, ó. Tá vendo? Só que uma a gente vai descartar já de cara, tá? Essa aqui tá com um PWM, explodiu. Queimou trilha, isso aqui não tem como recuperar, irrecuperável, tá? Não tem o que fazer, porque estourou tudo. Tá vendo aqui, ó? Ó, estourou aqui, ó. Lateral, aqui, ó. Queimou outra aqui também, tá? Coisa feita, tá agarrado. Esse PWM tá agarrado. Vai puxar trilha, não dá. Eu não recupero, assim, se está nessa condição assim, ó, de tudo estourado, eu não recupero, ok? Então, essa aqui. Já era, ao meu ver, tá? Então a gente vai partir para o reparo dessa aqui, tá? Sei que essa máquina não tá ligando nada, eu vou mostrar para vocês porque não tá ligando. O problema é o multímetro e vamos medir tudo junto aqui e ver se, o que tá acontecendo com essa máquina. Então a gente tá aqui, tá? A placa, ok? Vamos fazer a medição aqui, tá? Vamos lá. Tá aqui, ó. Vamos dar um zoom maior, né? Vamos ver primeiro se tá tendo 19 volts aqui, tá? Aqui não passa 19 volts, beleza, não tem 19 volts, tá? Aqui, ó, aqui, vamos ver se aqui tem 19 volts, tem 19, tá vendo? Vamos botar aqui pra vocês direitinho, ó, 19 volts, ok? Tá, tem até, o tempo aqui tá variando, essa ponteira aqui também é fogo, né? Vamos ver aqui de novo aqui, ó, vamos ver aqui, tá? Vamos medir aqui na bobina. 19,30, correto. Vou clicar aqui de novo agora aqui. Tá certo, tá? É o mau contato aqui, ok?
A ponteira. Vamos diminuir um pouquinho. Zoom. Tá muito grande, né? Vou medir aqui. 9,30. Ok. Tá, aqui tá passando. Tá de boa. Deixa eu medir o seguinte aqui. 24,26. Teoricamente tá funcionando. Era pra tá funcionando, né? Tá, o gate tá maior que o source. Tá correto. Esse cara aqui tá bom. Tá? Agora, por que não passa aqui? Tá? Por que não passa aqui? Vou medir aqui, ó. Zero, tá vendo? Zero aqui. Tá? É, não tá passando porque olha como tá esse transistor. Tá todo errado. Tá, pra mim ele tá mal soldado. Ele foi mexido, tá vendo aqui, ó? Vê que a trilha aqui não é original, tá vendo aqui? A trilha não é a solda. Tá? Esse cara aqui pra mim tá mal soldado. Eu vou tirar ele, tá? E vou soldar direitinho. Vamos ver se vai voltar a funcionar. Tá? Porque aqui, ó, você vê que aqui, ó, olha como tá a solda. Tá tudo errado, né? Deixa só tirar ele, ressoldar melhor e vamos ver se vai resolver esse problema de ligar, se tem outro defeito, né? Provavelmente deve ter. Então deixa eu trocar logo a solda ali e voltamos com o resultado. Então, gente, vou medir uma coisa interessante aqui pra vocês, ó. Eu tô medindo aqui e não dá medição nenhuma. Na escala de ouro, tá vendo? Tá aberta a posição, ó. Tá vendo aqui? Vou inverter a ponteira, vou mostrar pra vocês que também não vai dar medição nenhuma, tá? Vou inverter aqui, ó. Só que inverter e filmar é sinistro, tem que ser coisa de MacGyver sinistro. Ó, tô quase lá, ó. Não consegui ainda, ó. Ó, aqui, ó. Consegui agora, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Não consegui não. Vamos lá, calma aí, calma aí. Posso pegar nesse capacitorzinho aqui, ó. Se quiser também, ó. Eu vou tentar aqui. É difícil porque tá batendo as duas ponteiras com uma mão. É coisa de MacGyver, tá? Coisa de MacGyver. Eu vou pausar, vou posicionar aqui e filmar de novo, senão eu não vou conseguir. Tá aqui, gente. Eu inverti a posição. Tá vendo aqui? Inverti a posição. Até me dá infinito. O que significa isso, tá? Nunca peguei um caso assim pra mostrar pra vocês. Esse camarada aqui, entre dreno e source, tá aberto, tá? Tá aberto, não tem medição. Ele tá aberto entre dreno e source, tá? Tinha que ter. Ou o diodo também dele internamente tá aberto também, tá? Ele tá aberto, não dá medição. Vou mostrar uma coisa interessante pra vocês aqui agora. Vou encaixar aqui, ó. Encaixei. Deixa eu encaixar mais aqui. Encaixado. Beleza. Vou mostrar agora pra vocês que eu já soldei ele no lugar, só que não mudou nada, né? Não mudou nada. Vou botar aqui agora, ó. Encaixei aqui. Encaixado, ó. Aqui, ó. Essa ponteira aqui. Vou pegar a ponteira preta, tá? Olha que legal. Não tem nada. Vou botar aqui, mudar aqui a escala. Já mudei. Ok. Aqui. Continua tendo 19 volts. Ó. 9 volts, beleza. Tá? Aqui. Continua tendo zero. Zero. Beleza, perfeito. O gate aqui, ó, que legal. O gate. Tá dando 25 volts. Ó, olha como o soldado ficou. Ó. Botei certinho, ó. Agora solta mais ou menos. Agora tá mais ou menos alinhado, ó. Aqui, ó. Pino com pino, ó. Tá vendo aqui? Pino com pino, ó. Tá vendo? Tá. E olha como tá o gate. O gate aqui, ó. Ele vai dar na faixa de 24 volts. Nessa condição, esse transistor aqui ele tem que conduzir de força madeira. Não conduz. Ele tá aberto entre gate. Gate entre dreno e source, ele tá aberto, tá? Então, a gente vai trocar o transistor. Ele não tá em curto, não. Ele tá aberto, ok? Vamos trocar, desculpa. Vamos trocar o transistor. Você vai resolver o problema dessa máquina, né? Se não tiver mais defeito, vai resolver. Então, gente, eu falei o seguinte, tá? Eu vou pegar desse aqui, ó. Já que é sucata, né? Essa placa não vai ter jeito. Vou pegar dele mesmo, aqui, ó. 7408. Esse é meu outro 7408, tá? 7408. Desculpa, gente. Vou botar aqui, ó. Engasguei. Desculpa. Tá aqui, ó. Vou botar aqui, tá? Vamos botar aqui. E vamos ver se vai resolver o problema. Eu acho que sim. E aí, gente? Tá gostando do vídeo? Desculpa interromper, né? Mas vamos pegar de vocês de surpresa, né? Tá gostando do vídeo? Eu espero que sim, né? Se tá gostando, quer ver a máquina pra gente?
O link tá na descrição do vídeo aí, tá? Link na descrição do vídeo. Tem meu zap, zap da empresa, tá? O primeiro contato pode ser até comigo, mas o segundo contato é com a empresa, tá? Para vocês mandarem máquina, pegar o endereço tudo direitinho. Quer falar? Você pode falar comigo se quiser, depois você fala com a empresa, né? E também, se quiser virar membro, ó, não perca a oportunidade, é menos de R$ 8 por mês, tá? E tem vídeo extra sempre na área de membros lá, sempre vídeo na área de membros, vídeo extra, ok? Sobre circuitos notebook, tem várias coisas legais, tá? Circuito primário, circuito secundário, sequência de start, transferidores, VCore, circuito da memória, circuito do PCH, tudo tem lá na área de membro, é R$ 8 por mês, tá? E tem como lá os principais sinais de comunicação do PCH e Multi-IO, tem tanta coisa legal, como fácil para descobrir curto, vale a pena, é menos de R$ 8 por mês. E também, se quiser virar membro do canal, membro do canal, como eu me enrolando, né? R$ 8 por mês você virar, ter vídeo extra sempre lá de membro, né? E se quiser uma coisa mais específica, um grupo no Telegram, comigo, onde troca informações, ajudo lá quando tem tempo, ajudo todo dia, tá? Quando tem tempo, mas ajudo lá todo dia, tá? Pisa, esquema, vai lá, assina R$ 25 por mês, é um grupo que todo mundo gosta, ninguém se arrepende, então vale a pena, ok? Então é isso, vamos voltar para os vídeos e bora lá, um abraço. Bem, gente, trocado o MOSFET, né? Identificado o problema, né? O MOSFET foi trocado. Trocado o MOSFET, tá? É o mesmo, por sinal 7408. Vou encaixar aqui, ó, outro tá aqui, ó. Vou encaixar aqui. Encaixei. A placa já teoricamente ligou, né? Tá processando. Tá? Tirar o zoom um pouquinho, né? Desligou, ligou. Quando desliga e liga assim, geralmente é que vai funcionar, tá? Então eu acho que eu dei uma sorte danada. Isso é só o MOSFET, tá? Aqui, ó. Vamos ver aqui. Ele vai responder. Opa! Maravilha, né? Que maravilha, né? Por enquanto, só o MOSFET. Vamos botar na carcaça, né? E vamos testar a máquina, mas a princípio parece ser só isso mesmo, tá? Teoricamente dei sorte. Aí foi feita uma análise legal, mesmo tudo isso, foi feita uma análise detalhada, bem legal, para mostrar pra vocês como, porque a peça estava de defeito e qual tipo de defeito que ela tava, né? Tá aberto entre source e dreno. Bem, tá aí, gente. Vou ligar aqui, ó. Liguei, hein? Rodou, né? Você deu uma imagem, desligou, deixou o cabo da galinha desligado, né? Aqui, ó. Beleza, né? Pô, dei muita sorte, que geralmente isso não acontece, geralmente não é só uma coisa, né? Aí a máquina é reparada com sucesso, né? Agora eu vou montar e finalizar o vídeo pra vocês. Bem, gente, tá aqui, ó, a máquina funcionando, só que o teclado tá ruim, ó, aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó, tá vendo? Tá esperando sozinho o teclado, tá? Vou falar pro cliente, se acontecer, ele vai trazer o teclado pra instalar pra ele, ok? Mas fora isso, a máquina tá funcionando perfeitamente bem. Fora o problema do teclado, né? E outra placa não tem jeito. Mas então é isso aí. A máquina é reparada com sucesso. Então, gente, mais a máquina é reparada com sucesso. Tirar meu fone, né? Reparada com sucesso. Curto. Curto não. Não tava em curto. Isso é legal. Eu tava aberto entre source e dreno. Tá muito raro pegar um MOSFET assim. Tá mais existe essa possibilidade, tá? Ele tava aberto, source e dreno. Não conduzia, né? Quando o gate ficava em nível mais alto que o source, né? Então, o momento você tá vendo é curto que dá o transistor, e esse não tava, né? Então, isso pode até enganar certas pessoas, tá? Então, ela tá em curto, então tá bom. Não, não é bem assim, viu? Tudo tem uma exceção, tem uma regra diferente, e por aí vai. Sempre tem uma exceção, né? Às vezes nem sempre pessoas usam, tudo é 100% às vezes, né? Esse mundo da eletrônica, né? Pelo menos, né? Então é isso, não foi difícil e foi rapidinho, graças a Deus, né? Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho, quiser mandar máquina pra gente, link na descrição do vídeo aí, tá bom? Então é isso, vou pra sua máquina que já tá grande e vire membro se for possível, se puder virar membro, você não vai se arrepender. Um abraço, fui, até mais, tchau.